E a capinga pode tá ficando verdinha, olha galera. Aqui essas coisas bonitas, mano. Tá ali. Olha galera, tá seco, só o pó. Mostra aqui. Não sei se tá vindo pra ver. Tá ficando só o pó. Aqui é um lugar que ninguém sabe do que é. Mas tá ficando verdinho, olha. A capinga aqui, ninguém sabe o que é o dono. A gente tá passando só para mostrar para vocês. Ninguém sabe que é o dono não. Tem uma coisa que a gente tá só passando, ninguém sabe que é o dono. Só mostrando aí a capinga, ó galera. Que coisa bonita, tá ficando a natureza. Na hora que der outra chuva, se Deus quiser, vai ficar lindo. Bem verdinho. Mostra pra mim. Não tem rede não, viu? Olha galera, que pé de pau, ó. Mostrar aí que é pra eles verem. Pé de pau bonito aí, verdinho, tudo broiando. E é porque tava só no chão, galera. Veja só, galera. Aqui é um negócio. Olha, galera.